Gêmeos, a espiritualidade, a minha cigana vai falar com você. Já deixa aqui embaixo tua gratidão, meu amor. A espiritualidade, a minha cigana, ao universo, pela mensagem enviada a ti. Para quem quer consulta comigo particular, clica no link aqui da minha bio. Ah, vou dar logo esse recado, tá? Antes que passe por aqui e vá embora. Gente, tem alguns de vocês que estão querendo viajar, fazer uma viagem, não sei para onde. É, foi algo que vocês decidiram, alguns de vocês, tá? Presta bem atenção. Esse não é o recado principal. Essa é a mensagem que passou aqui através das cartas. Rápido. Alguns de vocês querem fazer uma viagem, seja passeio, seja qual for. Decidiu assim, papum, de repente, conversando com alguém ou uma ideia que veio na mente. Não. A resposta é não. Por enquanto, não. Depois a gente lá para frente a gente vai saber por quê, né? Ou você vai saber por quê. Mas a resposta por enquanto é não. Tá? Vamos lá. A chave. Lírios. Amei. Amei, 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 amei. Eu poderia parar aqui o jogo. Eu vou parar. Eu vou parar. Eu vou parar aqui o jogo. Eu vou parar. Sua primeira carta, trevo. Sua segunda carta, cegonha. Sua terceira carta, o buquê. Essa é a primeira linha do teu jogo, tá? Gente, resgatem, tá? Alguns de vocês estão com a baixa autoestima. Dá uma melhorada na autoestima de vocês. Ah, Carol, mas eu tô sem dinheiro. Para melhorar a autoestima, não precisa de dinheiro, não. Essa internet que você me vê, ela é suficientemente perfeita para você buscar resgatar a tua autoestima com mensagens motivacionais, com vídeos espiritualistas, com vídeos motivacionais, etc, etc, etc. Um bom livro, etc, etc. E aí a coisa vai começando a acontecer. Resgatar você próprio, tua autoestima, tá? Uns anda com a autoestima muito baixa. Aqui, meu amor, tem realização para você. Qual é o seu maior desejo? No momento atual, eu não quero desejo, eu não quero que você escreva aqui embaixo o maior desejo da sua vida. Não, eu quero saber o que que você mais tem vontade que realize no momento atual. Escreva aqui embaixo nos comentários, não entre em detalhes, tá? Escreva aqui meu maior desejo é em torno do financeiro. Aí você vai deixar um emoji do lado para identificar. Para eu identificar o teu desejo. Certo? É como um código. Meu maior desejo é no amor. Aí você vai deixar um emoji para identificar a situação do amor. Qualquer que seja. É a casa, é a viagem, é ficar rico, milionário, é minha saúde, é restaurar minha saúde, é ter saúde, é a cura de algo, né? A cura para alguém próximo. Não importa. Tá? Eu quero que você deixe um emoji, que eu tenho algo para te falar. Esse teu desejo vai se realizar. Eu finalizo teu jogo aqui com essas duas cartas. Tem só uma questãozinha que você precisa fazer. Mas ele vai se realizar. Você precisa fazer para ele se realizar, mas vai acontecer.